Olha, essa é uma gravação que todos nós esperamos bastante, né? A chegada desse período de final de ano aqui na Marcelo 95. Estou com o Marcelo Gil Figueira e com a Inês Figueira Santos para apresentar aquilo que a gente sempre aguarda. São as novidades, a loja fica muito diferente, a loja é muito bonita, já é muito sortida. E esse ano fica mais especial ainda, né, Marcelo? Todo ano a gente tenta deixar algo melhor, cada ano, para que o cliente se surpreenda com o nosso trabalho. Realmente, trazendo sempre novidades, a gente busca sempre, de julho para frente, trabalhar voltado a dezembro, Natal, Réveillon. Então, a loja realmente é muito bem planejada para que tudo chegando na época correta que nós já estamos, fique brilhante, bonita, calorosa, né? A Laticínio Marcelo, assim como a KM52, deixaram de ser um estabelecimento comercial puro e simples, ele passou a ter um espaço de consultoria, né, Marcelo? O que te pedem de receita, de aconselhamento, de harmonização de vinho? Você tem as profissionais que pedem para vocês também. Criaram-se grandes amizades aqui, né, Marcelo, no dia a dia? Acho que isso deve ao tratamento personalizado que nós temos. Isso não foi nem criado pela gente, é pelos meus pais, né, no passado. Isso nos ensinou a que cada cliente tem que ter um motivo de atenção. Inês, a partir de agora as pessoas já começam a reservar, principalmente presentes para o Natal, cestas, a organização de festas também corporativas? Não, sim, já tivemos pedidos de Natal, já foram feitos, alguns já foram entregues até, que essas empresas estão antecipando, né? E as pessoas já estão reservando. A partir de 1º já de dezembro, a gente já começa a abrir aos domingos, a partir do dia 10, já começa a esticar até às 10 da noite. As cestas são sempre o grande forte, né, da Marcelo Laticínio. Nós temos aí bacalhau, que é a origem, né, da loja. O que mais que a gente poderia enaltecer que esse ano as pessoas têm aí à disposição em quantidade? Então, as frutas natalinas, todas elas estão prontas para serem consumidas. Muitos se confraternizam nesse período de final de ano e nós temos realmente esse suporte de festa, organização e com consignação para que você e seus funcionários possam se confraternizar nesses períodos. A loja acabou de completar 25 anos de vida no dia 1º de novembro, que aliás coincide com o aniversário de 22, 23 anos de Marcelo. Cantaram muito parabéns a você, o Marcelo também ficou. E existem clientes, né, Inês, que frequentam aqui de longa data, né? Se bobear durante esses 25 anos. Na realidade, são clientes que já vêm da época da feira com meus pais. Então, superior a 25. 40 anos, né? Principalmente para comprar parte de bacalhau, que falam que o bacalhau sol do Marcelo. Vocês têm também mais uma alternativa interessante, que é o pedido através do site. Isso tem crescido bastante, a tecnologia nos ajuda a vender um pouquinho mais. Inclusive, semana passada estive em Barueri para atender um novo cliente que nós pegamos e captamos. É um outro mercado que está me levando meu nome para lá. Eu acho que a gente tem que se dedicar a isso. São pequenas ações que a gente fazendo, eu acho que valoriza um pouquinho o nosso cliente. Olha, quem está nos assistindo agora no Vale do Paraíba, São José, Taubaté, Campo de Jordão, Pindamonhangaba, enfim, todas as 14 cidades que compõem ali o Vale, né, que recebem o sinal da Record Litoral e Vale do Paraíba, as pessoas que efetivamente queiram entrar no site que está na tela, como é que elas vão receber isso, em quanto tempo? Explica um pouquinho melhor esse sistema. Olha, normalmente a gente sempre busca uma transportadora local, né? Então a gente providencia com que isso seja tramitado dentro de 48 até 72 horas pelo pedido. Um outro produto que eles colocam à disposição, que também é sempre uma grande ajuda, é o catálogo, que já saiu, né, Inês? Todo ano é muito caprichado o catálogo, né? E o recheio dele mais ainda, né? E tem alguns encartes, mesmo das coisas da loja. Fora as coisas de Natal, nós temos produtos da loja, né? Que tá em promoção. Então, kits já montados de bebidas, de caixa. Os principais chocolates do mundo estão aqui, né? Então, entra todo dia. Geralmente, o Marcelo sempre traz umas coisas novas. E a gente tem que experimentar para também falar pro cliente que é bom, né? E a primeira coisa que o chocolate é bom. E é ruim a gente falar uma coisa que a gente não conhece e outra que a gente não gosta. É que nem esse pão de mel alemão. Nossa, todo mundo que a gente indica, o pessoal leva e fica cliente da semana toda. Vim aqui buscar um pão de mel. Ai, minha mulher, né? Meu filho adorou. Quer dizer, então eu acho que você tem que passar uma credibilidade. O Marcelo adora a loja toda, claro, negocia com esmero cada um dos produtos, mas ele tem um xodó que é a adega, né? Cada dia chega, a minha mãe fala que não tem mais onde colocar, tem que estender, porque os meninos, mas o Marcelo comprou mais rótulo, não tem. Daqui a
pouco realmente a adega tá pequena, né? Uhum. Então, porque ele não consegue falar não para um produto novo, né? É. E oferecer sempre novidades. O cliente sempre que... O cliente chegou, aí você não tem esse vinho, no dia seguinte o vinho já tá aqui. Né? Deixa eu apresentar duas peças importantes aqui, a Roberta de Moraes Correia e a Ângela Maria Fernandes Coelho. Elas estão respectivamente da KM 52 e aqui da Laticínio Marcelo, gerentes cada uma da sua loja e funcionárias colaboradoras. Há quanto tempo, Roberta? Eu já trabalho aqui há 10 anos lá no Shopping Balneário, né? E a Ângela há quanto tempo? Há 17 anos. 17 anos, né? E é gostoso, né, trabalhar numa empresa e perceber a evolução, né? Vocês lembram de quando começaram o número de itens que tinha em relação ao número de itens atual? Ah, eu lembro. É, ainda mais a Quilômetro, que é uma loja menor, né? Sim. E agora a gente vai vendo que não... O espaço está ficando menor, que a quantidade de produto está aumentando, né? E aqui também aumentou bastante. Me disseram que as duas são especialistas em especial. A gente é especialista em confecção de cestas. Como é que as pessoas vêm? A maioria delas já vem e escolhe uma cesta que vocês propõem, que está montada, ou as pessoas querem personalizar? Ou se não, elas vêm, personaliza, escolhe os produtos que ela quer colocar na cesta, ou se não, escolhe do catálogo. Agora, nesse período de final de ano, né, Roberta, o que vocês vão ter é um horário estendido, né? As pessoas aproveitam esse horário. Vamos mais uma vez lembrar as pessoas aqui para que, né, possam antecipar as suas compras de Natal, antecipar os seus presentes, né? Antecipar. Porque esse período natalino aprende muito movimento, o shopping em especial, né, Roberto? É, mesmo estendendo até as 11 horas, o pessoal às vezes deixa mais para a última hora, né? 11 e um bater na porta. Que aproveita a oportunidade de ter mais um tempinho, né? Mas quanto mais adiantar, melhor, né? A questão de encontrar os produtos aqui, a variedade é imensa, né? Quando raramente alguém pede algum produto que não tenha, qual que é o procedimento? Você normalmente vai para o Marcelo, fala, Marcelo, o cliente pediu... E aí ele já começa a correr atrás, providenciar? Isso, ele providencia, procura o vendedor, né? O representante procura, vai atrás, acha e passa para o cliente. Quando não tem na loja, né? Aí ele procura. Que é bem raro. É bem raro acontecer isso. Não posso deixar de mencionar as ecobags. Vocês estão vendo aí, estão à disposição, né? Consciência ambiental. A gente tem... uma variedade imensa de produtos para mostrar e sempre ficamos devendo, porque o ideal é que a pessoa venha mesmo aqui para fazer a sua encomenda, para poder estar escolhendo, selecionando. Esse passeio é gostoso. Obrigado, Roberto. No nosso site também, né? Obrigado. Ah, pois não, pode falar. Você pode encontrar tudo no site, é cesto, catálogo, todos os itens que a gente tem na loja, você encontra no site da Quilômetro. Pode fazer o pedido por lá e é entregue. Pode fazer o pedido por lá também e a gente faz a venda. Olha, nós falamos aí sobre os vinhos, sobre a adega aqui da Laticínio Marcelo. Eu estou com o Rony Oliveira, que é um dos responsáveis por orientar, por harmonizar, né? Assim que os clientes, evidentemente, né, solicitam essa consulta. Ele está aproximadamente 3 anos aqui e tem... Você lembra mais ou menos quantos rótulos tinha quando você entrou em relação a... Você falou que hoje é aproximadamente 1.200, quando, né? se iniciou o trabalho, quando veio do Supercentro para cá, tinha em torno de 900 rótulos. 900 rótulos. Como expandiu o espaço da adega, deu para incluir mais. Dentre nacionais e importados, agora no total nós temos em 1.200 rótulos. Mas... desde que foi feita as compras de fim de ano para cá, só de reposições... e auxílio no estoque da adega, já entrou mais 50 rótulos. Nossa senhora. Isso só de produtos portugueses ali, de alguns fornecedores como a Adega Alentejana, a Casa Flora, que são parceiros fortes nossos com relação a vinhos. Uhum. Olha, me diga uma coisa, como é que você tem observado o conhecimento do cliente que frequenta aqui o Laticínio Marcelo em relação ao vinho? Ele vem totalmente cru, fala, olha, puxa, preciso, vou fazer um jantar em casa, vai ter, sei lá, um peixe, ou senão vou fazer uma carne, ou ele já vem com alguma orientação? Muitos já estão vindo assim, eles vêm cru, vêm mais ou menos o que eles vão servir para os seus convidados. Sim. E perguntam uma opção, dentre nacionais ou até mesmo importados, né? Uhum. Quando se trata de peixe, um vinho branco, quando se trata de carne, um vinho tinto. Sim. Mas assim, eles têm se aperfeiçoado no mundo dos vinhos a ponto de já vir mais ou menos com um rótulo na cabeça, por ter tomado na casa de
conhecedores que os orientam. Sim. Mas você que tem que saber mais ou menos o seu perfil de vinho, se gosta de vinho leve, vinho forte. Uhum. Aí eu posso estar te orientando um Pinot Noir, um Cabernet Sauvignon. O número de pessoas que vai participar daquele jantar, daquele almoço também. Exatamente, né? O número de convidados influencia muito para me poder te dar o número de garrafas necessárias para atender seus convidados. Uhum. As espumantes têm sido muito procuradas, vocês têm uma variedade muito grande aqui. Né? Exatamente, está chegando o fim de ano agora, época de brindar, comemorar a passagem de fim de ano. A gente trabalha com a linha de espumantes nacionais, espanholas, italianos e até mesmo os famosos champanhes, né? Uhum. Todos eles têm um perfil de vinho bom, de vinho espumante, que parte do Brut, o Demi-Sec e o Moscatel. Brut seria o seco, Demi-Sec o intermediário entre Sim. ele e o doce. O Isso ficaria é mais fácil, exatamente. Agora, olha, tem alguns, são inclusive decorativos. Deixa eu mostrar um para vocês aqui que me chamou muito a atenção. Olha que peça linda, né? Às vezes a gente olha para uma peça dessas e fica até com receio de abrir, porque ela é... Exatamente. Ela compõe o ambiente, compõe a harmonização das peças de um determinado... É algo decorativo. Me fala um pouquinho dessa peça, qual é a nacionalidade, qual é a naturalidade? É uma cava espanhola, uma top de linha da cava Freixenet. Uhum. Tem qualidade uma espumante com qualidade semelhante a muitos champanhes franceses com custo mais em conta. Uhum. Então, o custo-benefício desses espumantes como outra opção está sendo muito boa. É realmente muito gostoso nosso programa estar aqui apresentando essas novidades. Tem muita opção para presente aqui, né? Presentear com vinho é uma grande pedida, é muito elegante. Tem algumas maletas, né? Que valorizam ainda mais esse presente, eles estão aqui à disposição. Nós vamos agora, não é? Ao resort tem aí o nosso colaborador Flávio Santana, esteve por lá. Esta é a segunda fase do lançamento. Na primeira fase nós estivemos apresentando esse projeto belíssimo e agora já adiantado com mais alternativas. Vamos ouvir.